O Bruno Bezerra, ele pergunta o seguinte: se vocês continuam mantendo a posição da família sobre não ter muito interesse no setor de varejo? É a pergunta do Bruno Bezerra. Sim, nossa posição se mantém, né? Principalmente porque grande parte das nossas posições são para carteira previdenciária, né? E o estímulo central dessa carteira previdenciária são os dividendos, né? Então, se mantém, a gente fica fora de varejo. Não temos nenhuma posição na carteira hoje. Uhum. E a última pergunta aqui que chegou do telespectador é o Rafael Alexandre. Família Barsi ainda continua gostando de Taurus? Gostando de Taurus, né? Apesar dessa alta, aí a gente nunca comemora a alta dos papéis, viu? A gente sempre comemora quando cai para poder comprar mais, né? Mas nesse caso específico, é um case já bem antigo na carteira, né? Em 2018 a gente voltou, inclusive, a aportar na empresa, chegamos à posição que temos hoje, aproximadamente 11% da companhia, e mantivemos essa posição, né? Eu acho que tem coisas ainda muito importantes para acontecer na empresa. O ramp-up aí, principalmente da nova fábrica na Geórgia, nos Estados Unidos, né? Lembrando que 80% da receita é dolarizada para exportação. Tem também a nova joint venture lá na Índia, com a Jindal, né? Então, abre aí novos caminhos, novos espaços aí para exportação também no mercado asiático, né? Que é uma região geopolítica muito importante. Então, realmente, eu acho que tem aí boas coisas para acontecer no caminho da empresa, e a gente é investidor de longo prazo, a gente é parceiro, né? Não é porque a gente teve uma alta aí de 400%, 500% que a gente vai se desfazer. A gente acha que ainda a empresa tem outros frutos a colher, e acho que no futuro, daqui uns 3, 4 anos, pode vir sim ser uma boa pagadora de dividendos. Legal, Luiz. Eu queria falar agora um pouquinho sobre o setor elétrico com você. Por que as empresas desse setor tendem a ser mais resistentes à crise? Ter ações de elétrica seria uma boa forma de proteger a carteira? Qual que é a sua visão em relação a esse setor? Bom, elétricas, principalmente o segmento de transmissão, eles são conhecidos por serem empresas mais defensivas justamente pela previsibilidade do lucro. Então, se você consegue, o que você consegue prever na bolsa, ou seja, a sua expectativa, ela vai estar alinhada. Então, você não vai ter grandes volatilidades, né? Eu acho que, principalmente no setor energético, daqui em diante, a gente vai experimentar um grande crescimento, né? Já tem aí outros estudos falando que 80% do crescimento da geração de eletricidade na próxima década aqui no Brasil vai ser de energia solar. Então, um dos motores de crescimento da América Latina vão ser essas novas matrizes energéticas, né? O Brasil já é beneficiado por isso, já temos grande parte das nossas energias em renováveis. Então, destaque aí para biomassa, solar, eólica e também o gás, né? Que eu acho que está muito em alta agora com essa discussão também da aprovação da nova lei do gás, né? Que deve trazer aí também a democratização, enfim, vai modernizar o mercado do gás. E vai trazer maior competitividade e também mais investimentos.